Aí, gente, já são 5h06. O pessoal vai começar a chegar às 7h30 a 8 horas da noite, tá? Só que olha como é que já tá escuro lá fora, porque, né, tá escurecendo cedo. Gente, eu limpei a casa. Eu fiz o caldo, fiz tudo como vocês viram aí. Fiz a minha unha. Falta limpar agora, que eu deixo secar bem antes de limpar, porque eu sou danada pra errar, pra borrar. E o pé também. O pé é francesinha de sempre, vocês já sabem. Aí eu dei uma arrumada no cabelo. Que eu não tô gostando dessa cor dele, gente. Tô achando ele com um reflexo vermelho no sol. Não sei. Eu acho que eu vou passar uma tinta azul nele, que aí neutraliza. E agora então eu vou lá embaixo tirar. Limpar as unhas e vou ficar esperando, descansando. Porque, gente, fiquei em pé de 7h30 da manhã até umas 2h e pouca da tarde. Em pé. Aí eu sentei pra fazer a unha, fiz devagar, porque a unha do pé tá uma luta pra fazer com essa barriga. A barriga. A barriga. Eu acho que eu vou ficar de short mesmo, gente, que eu tô em casa. Não sei se eu coloco uma calça. Talvez eu coloque uma calça jeans, né? Ficar mais arrumadinho. Mas é isso. Agora eu vou. Lá embaixo tá limpar minha unha. A Ana vai vir. Eu acho que ela deve filmar alguma coisa e colocar no canal dela. Se ela colocar, eu deixo o link aqui pra vocês, tá bom? E é isso. Vamos lá. Nossa, olha que delícia. Mandioca, cebola, bacon, língua e calabresa. Ai, gente, tá bom demais. Não resisti, tô comendo antes. Olha os caras limpando, gente. Cortando a grama, limpando as folhas. É assim que eles fazem, ó. Isso aí é um condomínio que tem aqui perto de casa, né? E eu fui na loja. E filmei só um pouquinho, gente, porque foi bem rapidinho mesmo que eu fui, tá? Olha que legal que tem aqui. É um faqueiros. Eles são de plástico descartável, gente, mas parece de verdade. Então você pode fazer uma festa, ficar arrumadinho e é descartável. Aí, ó. Aqui é TJ Maxx, aqui é a seção de coisas pra cozinha. Ai, eu amo essa loja, gente. Eu fico apaixonada. Eu amo essa loja. E aqui eu tô vendo esses negocinhos aqui pra fechar sacolinhas de alimento. Só que esse aqui tá com preço errado, gente. Na hora de colocar R$3,99, bateu errado. Aí bateu, acho que. Uma vírgula no lugar errado, sabe? Olha lá. R$3,99. Olha o presente que a Ana me deu de Natal. Nossa, que malha gostosa essa malha. E ela é toda com um veludinho aqui, olha. Deixa eu ver se vai dar pra ver. Olha. É um veludinho, tá vendo? E me deu essa pulseira aqui também, olha. Olha que pulseira maravilhosa. Toda de pedra e coração. O fecho dela é chiquérrimo. Olha esse fecho. Amei. A gente quebrou a cabeça pra tentar mexer. Amei, gente. Dois presentes maravilhosos. A Ana acertou em cheio, porque eu amo blusa assim, ela sabe, né? Que eu vivo indo pra igreja com blusa assim. E amo pulseira. Amo joia. E essa de, essa de pedra, minha cara. Nossa, ela acertou em cheio. Obrigada, Ana. Amei. Amei tudo. Ela me deu também esse creme aqui, olha, que é pra pele bem seca e tem vitamina, é, tá vendo? E é um creme concentrado. Eu vou colocar na minha bolsa. Pode usar na mão, pode usar no corpo, pode usar onde quiser. Então, se eu vou usar. Vou usar porque isso aqui faz falta. Minha mão tá muito seca, com esse negócio de aquecedor e tal. E minha barriga, né, a gente precisa. Ela comprou um pra ela e comprou pra mim também, porque amiga é assim. E outra coisa, só tinha uma pulseira e ela gostou e ela comprou pra mim e ficou sem. Eu falei, isso que é amiga, porque se fosse eu, ia comprar pra mim e você ia ficar sem. E como eu já falei pra vocês, nessa época do ano, depois do Thanksgiving, começa as músicas de Natal nas rádios. Gente, só toca música natalina uma atrás da outra. Todos os cantores famosos aqui, praticamente, eles têm o costume de gravar música natalina. Então, sempre tem variedade de música natalina pra gente escutar e já entra nesse clima. Os Estados Unidos é muito Natal. Aquela árvore de Natal em Nova York maravilhosa, que vem gente do mundo inteiro pra ver. Essas paisagens, as casas ornamentadas, à noite dá pra ver melhor, mas é ruim pra filmar. Muitas luzes, muitos enfeites, muitos bonecos de neve, é muito legal, gente. É outra coisa.
Natal aqui é uma época muito boa. E eu sempre gostei de Natal, né? Aqui então. E as pessoas têm tradição de comprar árvore de Natal, árvore de verdade, e aí colocam em cima do carro assim, olha, e colocam em casa, aí a família toda junta pra ornamentar, e depois do Natal eles jogam fora a árvore, e colocam na porta de casa e tal, aí o lixo passa e leva. Mas assim, eu acho muito legal, porque dá um cheirinho, só que dá muita sujeira nas casas, porque a árvore natural, ela vai secando, vai morrendo, vai, né, sujando a casa. Eu tenho artificial, que eu acho muito linda. Todo ano eu aproveito a mesma árvore e posso aproveitá-la durante um bom tempo ainda. Então, pra mim, é mais prático do que ficar gastando $70 em árvore todo ano pra jogar fora. Tipo, ficar um mês com ela praticamente e depois jogar fora, né? Então, vai de gosto. Mas é tradição aqui dos americanos, eles comprarem as árvores. Vocês vão ver vários carros com árvores, gente, que estão comprando e levando pra casa pra enfeitar. Acho muito legal, gente, olha. Eu vi um monte de carro, mas eu filmei só um pouquinho pra vocês verem. Aqui perto tem um lugar que vende as árvores. É muito americano isso. Olha esse carro, gente. Mais de 500 mil. Gente, demais. E a música em espanhol, Feliz Navidad, que significa Feliz Natal. McLaren, o ano passado a gente tirou foto dessa árvore, é mesmo. Não é carro, não. Quanto custa o carro daqui? Ah, aquele ali deve estar na faixa dos 500 mil. Uau, o cara ali é milionário. É. Gente, nós estamos indo lá fazer a consulta. E olha em cima do carro. Congelado. Menos 2 graus. Então, gente, a gente saiu 7 e pouquinho da manhã pra ir fazer a ultrassom morfológica no hospital, onde eu vou ganhar o neném, onde eu vou ganhar o Arthur. E aí a gente pegou o resultado do exame do cromossomos, deu tudo ok, Deus é maravilhoso, nossa, muito feliz. Tudo certinho, confirmamos que é um menino, a gente viu ele bastante. Vimos tudo, tá grandão, tem os dedos compridos igual o meu. Coisa mais linda da mamãe, gente. É o exame morfológico, que faz com 20 semanas, a partir de 20 semanas. E aí é a entrada do hospital. Esse hospital é bem grande. Esse é o Bridgeport Hospital, que é um hospital em Bridgeport, cidade aqui pertinho da minha, porque a minha cidade não tem hospital, gente. É aí que eu vou entrar em trabalho de parto e sair com o Arthur nos braços. Ai, que legal. Que legal, que legal. Passarela. Quem ainda não é mamãe, né, não teve neném, é a morfológica, é uma ultrassom mais detalhada, que faz a partir de 20 semanas, pra ver tudo do neném, os órgãos, quantos dedinhos, o cérebro, ver tudo se tá tudo ok, tudo certinho. Porque agora ele vai só crescer e engordar, né?
Hospital. Ano que vem nós vamos entrar aqui e vamos sair comendo ele no colo. O que você faz? Eu não sei não. Eu vou chorar fazer junto. Meu Deus, eu não sei o que tem que fazer. Liga pra sua mãe, a mãe. O luto desigual, gente. Mais fala pra isso. Gente pequeno, você tem que falar que tá doendo. Você tem que falar que você tá sentindo, né, amor? Meu Deus, não vai falar não, não adianta. Só minha mãe você... falou que eu era muito boazinha, então se não puxar... Tá falando. Gente, lembra aquela calabresa com bacon, cebola? Sobrou, olha só, coloquei aqui no feijão. Ai, gente, tem que ser na mão, tá? Fazendo arroz, fazendo bife, fiz uma salada. Vamos lá. Ai, gente, cheguei do hospital, aí fiz um almoço rápido aqui pra gente. Coloquei o feijão, a salada, um bife cebolado, fiz um arroz novinho, um suco de uva natural. A salada eu coloquei a minha torradinha. E agora eu vou almoçar, gente. A gente foi fazer um morfológico lá. E eu tô com fome agora. São 11h11 da manhã.